Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. E hoje nós vamos mostrar a como colocar um som de toque na tela aqui do Samsung A16. Para fazer isso, painel de configurações, som e vibração, chegando nessa tela, som do sistema. E aí temos aqui ó, a parte de interação por toque, tá ok? Então aqui no caso, ó, quando eu toco, ele não emite nenhum som. E agora quando quer colocar o som, ó, som do sistema, habilite ele. E agora pronto, ó. Quando eu tocar, ele emite o som aí, tá ok? Bom, na tela final vai aparecer alguns vídeos, talvez possa lhe interessar. Espero também ter te ajudado de alguma forma. Não se esqueça aí de curtir, se inscrever e até a próxima. Tchau, tchau.